O creme aqui, ó. Verdade. Uma, duas aqui, né? Aqui no aquecimento não. Mas depois da hora que começar, 11 contra 11 aqui, 3 contra 3 lá. 3 contra 3. Os dois juntos? Isso, 3 contra 3. Aí, ó, aqui de jogo 11 contra 11 vão ser dois blocos. Só no primeiro que vai ter o joguinho lá. No segundo já não vai ter mais joguinho. Fechou, hein? Beleza? Então, dois aqui e dois lá, né? Isso. Aqui a gente trabalha reação, né? É uma espécie de uma cortina que a gente montou aí juntamente com o Marcelo para nós trabalhar a reação, né? Chutes de fora da área que quando passa pela cortina aqui o goleiro tem que reagir, exige força, potência para chegar na bola, e dia de jogo a gente está cada vez mais preparado para executar o nosso trabalho aqui que a gente faz diariamente. E os grampos tá aí, Marcelo? Tá. É, a maioria dos gols que sai na Série A, tudo dentro da área. Tudo, é. Cruzamento, reação, né? Caralho, tá nós. 3. 4, trocou lá. 4, boa aquele. Trocou, chega fazendo, Igor. Na mão, meu velho. 1, 2, opa. Pra frente um pouquinho, vamos posicionar aqui, aí. 2, ó a mão. 3, 4, aqui. 1, que beleza. 2, aqui. 3, jogo. Entendeu, alemão? Passinho atrás, ganha tempo na bola pra chegar. Boa bola. Força tem de sobra. Uma, boa, virou. Aqui. Mal que ele. Aqui, vai pingar. Essa aqui, ó. Boa! É, no primeiro momento ali no aquecimento, a gente vai fazer um trabalho de organização defensiva para que a gente possa aí estar compactando melhor as nossas linhas, para que a gente possa melhorar esse sincronismo de marcação, de pressão no portador da bola adversário, nos encaixes, nas coberturas. Então, o aquecimento é em função disso, para que a gente possa continuar evoluindo, né? Até porque a gente está numa pré-temporada e detectamos isso nesses últimos jogos aí. Então, a gente precisa melhorar esse aspecto para conseguir, assim, uma solidez melhor defensiva e dificultar também as ações ofensivas do adversário. Feito isso, a gente vem depois no 11 contra 11, uma organização defensiva também, já voltado para o jogo contra o Figueirense, e depois a organização ofensiva ali, nesses pequenos ajustes ali de movimentações que a gente precisa fazer para gerar desequilíbrio ao sistema defensivo do Figueirense, para consequentemente a gente conseguir o nosso objetivo, que são os 3 pontos. Quem errou mais, paga 10! Serão 4, 8 apoios por fora e 1 por dentro, então 9 contra 9 com esse apoio por dentro. Terminando aqui, serão 3 blocos. Branco. Tem um branco aí também. Iago, Berlan. Mancha, vai atrás ali naquele pratinho vermelho. Rafa, no pratinho vermelho, aleatório, não tem problema. Dela e Iago, pode ficar no pratinho vermelho cada um. Já disse? Meu Deus.